E aí, pessoal, tudo bem? Vamos começar a nossa segunda aula sobre produto escalar, né? Na aula anterior, a gente viu a definição de produto escalar. E nessa aula, o nosso objetivo principal é demonstrar as propriedades de produto escalar. Então, a gente viu aí é a definição. A gente trabalhou com um caso no R3, mas essa definição ela é a mesma tanto para R2, R4, para qualquer dimensão. Lembrando que eu até disse na aula anterior que eu estou usando o R3 como a base para a gente trabalhar, né? E uma coisa importante também que foi dita é que o produto escalar, o resultado de um produto escalar é um número. Então você pega dois vetores no conjunto de vetores. Quando você aplica o produto escalar, o resultado dessa aplicação vai estar fora do conjunto de vetores. Vai ser um número. Então por isso que a gente diz que o produto escalar não é uma operação. Porque operação, o resultado de uma operação, ela tem que cair dentro do conjunto dos operandos, tá? Então, o que a gente pode dizer é que produto escalar é uma aplicação, que é um conceito de álgebra linear. As propriedades de produto escalar que a gente viu são quatro, né? Que é a comutativa, associativa, que a definição de módulo, que o produto escalar de um vetor por ele mesmo é o módulo, e a propriedade distributiva. A gente fez mais dois exercícios na aula anterior, em que a gente obteve duas expressões. No primeiro exercício, a expressão que a gente obteve foi somente usando produto escalar. Já no segundo exercício, a gente aplicou a lei dos cossenos. E então a gente pode pegar essas duas expressões, juntar elas e provar o ângulo entre dois vetores, que é o assunto da próxima aula. Então, nessa aula a gente vai focar na demonstração. E antes de fazer essas demonstrações, a gente vai praticar mais alguns exercícios, tá? Esse primeiro exercício é apenas para a gente aplicar as propriedades do produto escalar, apenas para treinar. Antes da gente ir para a demonstração, vamos treinar mais um pouquinho aí o produto escalar. Veja aí que a gente tem uma aplicação, né? Um produto escalar. O que está dentro dos parênteses é um vetor resultante. Veja aí que é uma combinação entre os vetores B, C e o vetor E. E isso que está no parênteses, você pode pensar como um vetor resultante dessas operações. Então a gente tem aí um produto escalar de A com esse vetor resultante. Só que para a gente aplicar a propriedade de produto escalar, a gente vai utilizar a distributiva. Então a gente vai distribuir esse produto escalar do vetor A com cada uma dessas parcelas aí que está dentro do parênteses. E o que a gente tem aí é produto escalar de A com B. Veja que a gente está distribuindo, tá? É uma distribuição, por isso que chama propriedade distributiva. Então, voltando, o produto escalar de A com B, produto escalar de A com o vetor menos 2C e depois o produto escalar de A com o vetor 5E. De agora a gente aplica mais outra propriedade de produto escalar, que é a associativa, em que a gente pode pegar esses escalares aqui, ó, esses números menos 2 e 5, e colocar ele fora do produto escalar. E quando a gente faz isso, a gente tem exatamente esse resultado, tá? Então a gente já fez a aplicação de produto escalar e chegamos nessa expressão. Esse exercício 2, a gente tem os módulos dos vetores u, v, que são respectivamente 2 e 4, e o produto escalar de u com v. E a gente tem que arrumar uma forma de calcular o módulo de u mais v.
A gente nem coordenadas tem aí dos vetores, a gente só tem essas informações. Então a gente tem que arrumar um jeito de calcular o módulo entre esses vetores sem coordenadas. E a gente lembra que o módulo de um vetor ao quadrado é o produto escalar dele por ele mesmo. E é o que a gente está usando aí agora, que o módulo de u mais v ao quadrado vai ser o produto escalar de u mais v com u mais v. E aplicando mais uma vez propriedade distributiva. Então, olha só, a gente faz produto escalar de u com u, produto escalar de u com v, mais o produto escalar de v com u, mais o produto escalar de v com v. Mais uma vez falando, eu fiz a distribuição desse produto escalar. Agora, analisando essa expressão, a gente tem o produto escalar de U com U e o produto escalar de V com V. E isso dá o módulo de U ao quadrado e aqui dá o módulo de V ao quadrado. E se a gente olhar para essas expressões que estão no meio aí, ó, para essas duas parcelas, a gente tem o produto escalar de U com V e o produto escalar de V com U. E essas parcelas são iguais. Então a gente pode somar. Quando a gente fizer isso, a gente tem essa expressão. Então a gente já encontrou aí uma fórmula, né, do módulo de u mais v ao quadrado. Veja que é bem diferente. Eu não poderia dizer que a norma da soma de dois vetores é a soma das normas, porque existe aqui no meio da expressão essa parcela aqui, né? Então agora é só aplicar as hipóteses. Se a gente já tem o módulo de U, temos o módulo de V e temos esse produto escalar de U por V, a gente só faz a substituição na fórmula. Então eu tenho aqui módulo de U ao quadrado, que é igual a 4, produto escalar de U com V, que é menos 3, vezes 2, que é igual a menos 6. E o módulo de V ao quadrado, que é igual a 16. Então, essa soma dá igual a 14. E assim, o módulo de U mais V é igual à raiz de 14. Bem simples, né? Veja que a gente nem usou coordenadas. Agora, a gente vai começar as demonstrações das propriedades do produto escalar. A primeira propriedade, que é a comutativa. Então a gente vai dar coordenadas agora para os vetores u e v. A gente vai chamar u de x1, y1 e z1 e v de x2, y2 e z2. Pela definição de produto escalar, a gente tem isso daí, ó, produto escalar de u com v. O que que a gente pode fazer agora? Olha para essa expressão e veja que a gente pode fazer uma permutação aí entre x1, x2, y1, y2 e z1 e z2 como foi feito. Veja que eu simplesmente troquei x1, x2, eu só troquei a ordem aí dos termos. E o que a gente tem agora é exatamente produto escalar de v por u. E assim a gente tem essa igualdade, que o produto escalar de u por v é igual ao produto escalar de v por u. Então, a propriedade 1 já está demonstrada. É bem simples, né? Propriedade 2, que é a propriedade 2, a gente quer provar os A propriedade 2, a gente começa escrevendo da seguinte forma: o produto escalar do vetor TU com V. Lembrando que o vetor TU, as coordenadas dele é TX1, TY1 e TZ1. Então, se a gente quer fazer o produto escalar desse vetor com o vetor V, a gente vai ter TX1 vezes X2 mais TY1 vezes Y2 mais TZ1 vezes Z2, que é essa expressão que eu acabei de falar que está mostrada aí, né? E o que a gente pode fazer agora é colocar o T em evidência.
E quando a gente coloca em evidência, olha para essa expressão que está dentro do parêntese. Isso que está dentro do parêntese é exatamente o produto escalar de U com V. E a gente tem exatamente essa relação, né? Que o produto escalar de TU com V é a mesma coisa do que eu fazer o produto escalar de U por V e depois multiplicar por T. E aí a propriedade 2 também já está demonstrada. Propriedade 3. O que que a gente tem? Se a gente calcular o produto escalar de um vetor por ele mesmo, por exemplo, U, produto escalar com U, seria x1 vezes x1 mais y1 vezes y1 mais z1 vezes z1, resultando nessa expressão: x1 quadrado mais y1 quadrado mais z1 ao quadrado. E lembrando que o módulo de U é a raiz quadrada de x1 quadrado mais y1 quadrado mais z1 quadrado. Então, a gente tem exatamente aí que o produto escalar de um vetor por ele mesmo vai ser o módulo dele ao quadrado. Porque se o módulo é a raiz quadrada, quando a gente eleva ao quadrado, né, essa raiz ela vai ser eliminada e a gente tem exatamente o que está sendo mostrado aí, propriedade 3, né? A quarta propriedade, a gente faz o produto. Na quarta propriedade, o que a gente quer fazer é o produto escalar de U com o vetor V mais W, que é a nossa propriedade distributiva. A gente quer mostrar que a gente pode distribuir esse produto escalar. Como o vetor V mais W é x2 mais x3, segunda coordenada y2 mais y3 e a terceira coordenada z2 mais z3, a gente aplica o produto escalar do vetor U com V mais W. Daí a gente tem x1 vezes x2 mais x3 mais y1 vezes y2 mais y3 mais z1 vezes z2 mais z3, como está sendo mostrado aí agora a expressão, né, do produto escalar de U com o vetor V mais W. E a gente pode distribuir essas multiplicações de números reais que a gente já sabe disso lá do ensino médio, né? A gente tem x1 vezes x2 mais x1 vezes x3 mais y1 vezes y2 mais y1 vezes y3 mais z1 vezes z2 mais z1 vezes z3. Temos aqui exatamente o resultado do produto escalar de U com V mais W. Agora, se a gente pegar essa expressão e você analisar aí o que está destacado em vermelho, que é x1, x2 mais y1, y2 mais z1 mais z2, se a gente juntar tudo isso, a gente tem exatamente o produto escalar de U com V. E o resto que sobrou, x1, x3 mais y1, y3 mais z1, z3, é o produto escalar de U com W. Então, a gente tem exatamente o resultado aí da nossa propriedade distributiva, que, por sua vez, também fica demonstrado. Dessa forma, a gente já atingiu o objetivo da nossa aula, né, que é a demonstração das propriedades, e assim a gente faz o encerramento da aula, e na próxima aula a gente vai continuar com o assunto de ângulo entre vetores.